Que a gente lança no dia de hoje é mais uma ação em prol da transparência no estado do Rio Grande do Sul. A importância está nele porque os dados são colocados ali no formato aberto, no formato bruto, permitindo que a sociedade civil reutilize, reinvente a partir dos dados ali colocados. Nós estamos lançando uma segunda versão do RS Móvel, né? A primeira versão foi de 2011, né? E agora em 2014, a gente lança uma nova versão. A gente conseguiu melhorar a interface dele, ser mais intuitiva, mais facilidade para uso, né? E nós temos hoje 65 serviços nele, né? E o foco do RS Móvel é serviço ao cidadão, né? Um smartphone, um tablet, enfim, algo que ele possa se conectar caminhando na rua, em casa, enfim, qualquer parte que esteja, ele pode acessar esse serviço. Que é um conceito hoje de governo eletrônico importante, né? Que o cidadão tem que acessar a informação e essa informação tem que estar disponível no momento que ele quiser, precisar. Bom, acho que hoje nós consolidamos todo um trabalho que tem sido feito por vários órgãos do governo no sentido de ofertar serviços digitais de maneira mais inteligíveis e acessíveis à maioria da população. Esse é um desafio para os governos, né, do mundo inteiro, que já usam as tecnologias da informação e da comunicação para apresentar e melhorar a capacidade de oferta de serviços, né, à sociedade, e que agora deve entrar numa nova etapa, que é da unificação, da simplificação desses serviços, de modo a torná-los mais acessíveis, mais transparentes e facilitar, obviamente, a vida do usuário. Acho que com esse nossa nova plataforma, o Meu RS, nós caminhamos no sentido de afirmar o Rio Grande do Sul como um estado que se encontra numa posição de vanguarda em relação à oferta de serviços por meios digitais. Esperamos avançar muito mais nos próximos anos e aqui, sem dúvida alguma, vai ser uma alavanca para que a gente consiga proporcionar à população gaúcha cada vez mais uma facilidade no sentido de acessarem os serviços ofertados pelo estado. Taking your time.